Fala aí, pessoal, tudo certo com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Para você que ainda não me conhece, eu me chamo Lucas Duplex aqui, né? Para você que não entendeu esse Duplex aí, volta meus vídeos aí, começa a acompanhar aí que você vai entender essa história aí. Certo? Gente, primeiramente, muito obrigado por você estar aqui nesse vídeo agora aqui e peço desculpa aqui, ó, tô tentando me ajeitar, né? Tô meio que novo ainda no negócio aqui, não sei enquadrar o vídeo, não sei iluminação. Por enquanto vai ser isso daqui que nós temos, né? Mas vai se ajeitando aos pouquinhos. Agora eu quero me dedicar cada vez mais. Quero estar postando conteúdo direto, quero mostrar muito mais coisas aqui para vocês. É sobre isso que eu vim falar, entendeu? Um vídeo anterior a esse, eu coloquei como retomada ao canal, como retomada a gravar vídeos, né? Postar conteúdo. Porque como eu expliquei no vídeo anterior aí, para você que não assistiu aí, dá uma olhadinha. Esse canal aqui tava parado, abandonado de vez, né, cara? Eu gosto de vir gravar, sabe? Postar conteúdo aí para motivar a galera, mostrar meu dia a dia, né? E tava meio que abandonado, entendeu? Devido aos correrios, devido às coisas, né? Só que me chamou a atenção do quê? Do canal tá alavancando aí, mesmo por vários tempos parado. Tem vídeos bons meus aí, vídeos que são procurados, entendeu? Então tá dando engajamento, né? Consegui bater os 1.000 inscritos aí, nós já estamos em 1.200 e pouquinhos inscritos ali, né? E comecei a pesquisar mais sobre trabalhar no YouTube, como ganhar uma grana de verdade, tá? Falando a real, comecei a pesquisar como ganhar dinheiro com o YouTube, já que tá dando engajamento, e aí, como é que eu faço agora? Tem que bater as horas ali, então tem que produzir, entendeu? Então eu já gosto de postar conteúdo pra, de uma certa forma, tentar ajudar as pessoas aqui do meu canal, né? Como eu disse, né? É Lucas do Plexo, por causa do plexo braquial, da deficiência que eu tenho no braço, né? Pra você que tá chegando agora aí, você pode reparar, ó. Ó que braço fininho esse aqui. E esse daqui, ó, tá boladão, ó. Tá boladão, por isso que eu vou começar a gravar, entendeu? Porque assim, infelizmente, muita gente chega aqui no meu canal aqui por um motivo chato, que não é legal, entendeu? Meu canal tem uma procura assim que é, como eu posso dizer, não é uma procura boa. Geralmente a pessoa procura ali, pesquisa ali o que que é o plexo braquial, a lesão do plexo braquial, dor do plexo braquial, só pesquisa coisa ruim e me acha, entendeu? Mas essa é a intenção. Quando você pesquisar isso daí que é ruim, infelizmente, cara, você que tá passando isso aí, esse recado é pra você. Você que tá passando essa nova mudança na tua vida aí, depois da lesão do plexo braquial, quando você chegar aqui, a minha intenção é te motivar, entendeu? E você também que não tá por dentro do assunto ainda, dá uma olhadinha nos outros vídeos aí que eu garanto pra você que você vai gostar do conteúdo. Esse conteúdo aqui que vai ser motivação para todo mundo, motivação para você que tá procurando pesquisar mais sobre o assunto, se inspirar, e para mim também, né? Quando eu ver alguém se motivando, são várias pessoas que entre em contato comigo aí nos grupos ali, eu vejo várias pessoas motivando, fala, cara, que energia legal, como é que você consegue ter essa energia, esse alto astral aí, você tá conseguindo viver, levar a vida pra frente, é isso aí, cara. A partir de hoje é isso que eu tô falando aqui pra vocês aqui. Os conteúdos aqui vai ser um pouco diferente, sabe? Antes eu tava mostrando mais sobre a lesão mesmo em si, né? Sobre o plexo braquial ali, sobre a dor, sobre a parte mais negativa, entendeu? Hoje, com toda certeza, posso falar para vocês que eu tô bem resolvido com a minha lesão, né? Com a deficiência. Hoje eu falo deficiência, né? A gente fala lesão, eu falo lesão por causa do tratamento que a gente vai fazer, a recuperação. Eu recuperei minha mão, na verdade, o movimento da minha mão, mas não tenho todo o movimento do braço, entendeu? E é assim, né? Eu segui minha vida, entendeu? Espero que você se recupere, você que está passando por isso. Espero do fundo do meu coração que você tenha a oportunidade de se recuperar e retornar a ter o movimento do teu braço. Tô falando para quem tem a lesão, né? Mas eu vou começar a te motivar, porque eu me motivo quando a pessoa tá legal, entendeu? E vou mostrar, começar a mostrar mais assim, ó. É lifestyle, entendeu? Meu estilo de vida que eu tô vivendo, né? A minha motivação, como eu disse, né? E, cara, eu tô numa outra vibe, assim, bem legal agora. Agora entrei mais
numa vida saudável, numa vida mais fitness, né? Porque depois do acidente eu engordei muito, cara. Engordei muito mesmo. Engordei em torno de 30 quilos ou mais. E hoje, em questão de, acho que não chega a dar um ano. Foi uma girada de chave, uma nova fase da minha vida. Começar a encarar uma vida mais saudável, uma vida mais fitness, né? E eu vi que a minha deficiência não é desculpa, tá entendendo? Então, é isso que eu quero começar a mostrar aqui agora aqui, que eu deixei essa desculpinha de lado aí também e comecei a meter marcha aí na academia agora, comecei a e quero entrar no shape totalmente, entendeu? Então, por isso que eu resolvi voltar a gravar, porque é mais uma novidade na minha vida e eu acho que tem que ser compartilhada, porque tá sendo bom, entendeu? Tá sendo positivo. Igual, se eu engordei 30 quilos ou mais, hoje, nesse dia de hoje que eu tô gravando aqui, sem fazer, vamos dizer assim, sem fazer loucuras, hoje eu já diminuí 17 quilos em peso, entendeu? Nesse tempo que eu tô treinando, nesse tempo que eu tô tentando uma vida saudável, já diminuí 17 quilos em peso e acabei não registrando. Eu podia ter registrado meio que o passo a passo, meio que minha vida ali, o que tá acontecendo, porque eu acho que, eu acho não, tenho certeza, né? Porque a gente tem os grupos de plexo braquial, tem muita gente que falou que engordou, tem muita gente que falou que emagreceu, tem gente que fala que deixou de jogar futebol, tem gente que fala que deixou de andar de bike, deixou de fazer muitas coisas, porque realmente é um impacto muito grande na vida da gente, entendeu? É um impacto enorme, né, cara? Você ter os dois braços ou as duas pernas ali e depois, assim, praticamente do dia para a noite, você perdeu um movimento do teu corpo ali, né? O teu braço, tua perna, não poder jogar um futebol, não poder andar de bike. Só que, gente, isso daí é realmente complicado, mas é todo um trabalho psicológico. Toda ajuda é bem-vinda, né? Mas tua vida não pode parar, cara. Não pode parar. E hoje eu tenho consciência disso, que a vida não para, entendeu? A vida continua. Podia ter sido muito pior, né? Quando a gente sofre um acidente grave, aí a gente pode ter a fatalidade na hora ali, morrer, não ter oportunidade de mais nada. Então, se a gente tá vivo, mesmo estamos passando por esse grave problema aí, se você pesquisou plexo braquial e já caiu nesse vídeo, se você está passando por esse grave problema, você está vivo, você pode viver, pode se adaptar, entendeu? Então, eu acabei não gravando muitas coisas assim, né? Tipo, do meu dia a dia e de como que eu convivo com a lesão, porque eu achava que não era interessante. Mas quando as pessoas chegam pesquisando plexo braquial e a lesão e tal, acaba perguntando outras coisas para mim. Como é que eu convivo? Se eu faço alguma atividade? E aí, como é que é? Você dirige carro? Você faz isso, faz aquilo? Você joga bola, faz isso, faz aquilo? Então, eu falei assim, cara, as pessoas chegam, né, pelo motivo ruim, mas depois elas começam a perguntar como é que tá sendo a minha vida, entendeu? Então, eu decidi que vou começar a mostrar essa nova fase minha agora. E eu devia já ter mostrado antes, né? Como eu disse, né? Podia ter mostrado como tá sendo meus treinos na academia, como que tá minha vida mais saudável agora. Acabei deixando passar batido, cara. E o engajamento tava aí, ó, correndo solto aí. Se eu tivesse postado tudo do que eu tô vivendo, estaria te motivando e estaria me motivando cada vez mais, entendeu? Então, a partir de hoje, esse é mais ou menos o modelo do canal. Então, eu espero contar com a ajuda de vocês aí, se inscrevendo aqui, deixando curtida, compartilhando o vídeo. Se você tem um amigo teu aí, o cara tá sofrendo, tá na pior, manda pra ele aí pra nós motivar ele, entendeu? Se você também tá passando por algum problema, fica aí, acompanha, cara. Pode vir deixar comentários aqui pra gente conversar e esse vai ser o novo modelo do canal, tá? Falei bastante e vou começar a mostrar mais agora. E é isso aí, gente. Muito obrigado pela tua atenção.